Olha nós aí outra vez, salve, salve, mais um vídeo, mais um mod da hora pra vocês aí, galera, tamo aí, né, trazendo download aí, apresentando aí esse Internacional 9600, esse tá top, hein, mano, esse tá foda pra jogar, engatamos ele aí no 9 eixo pra nós sofrer bastante, né, porque nós gosta da sofrência, né, velho. Isso aí é o beta do 9 eixos lá da equipe RC, que logo logo vai estar disponível no site da galera lá. Então, pessoal, vamos aí então, né? Vamos ali na concessionária ali de mods. Vamos acessar aqui a concessionária de mods. Vamos aqui na Internacional, vamos personalizar. O bichão tá aí, mano. O bichão tá aí, você vai ter ele nessa configuração aí, né? Teto baixo, teto alto aqui com refletor, chassi só, tem vários motores, transmissões, interiorzão foda. Tanto de cor bonita aí pra vocês usar, ó. Isso aí é do estilo, né? Aquele estilo mais hardcore, né? Você pode colocar isso aqui. Ah, tem um monte de cor da hora aí, mano. Vocês podem curtir. É, tem uns opcionais até legais aí. Tem algumas variações aí de placas e grades ali também que você pode estar colocando, né? Aquela grade violenta ali, né? Mata-cachorro que o pessoal fala, né? Aí você pode tirar ela aqui também, né? Você colocar os para-choques, né? Vai ter uma variação aí bem da hora de para-choque aí. Aqui tem retrovisor, você pode colocar aqui na frente e tal. Você pode mudar a cor da grade. Aqui são itens internos ali da cabine. Os retrovisores ali que você pode colocar na frente também. Aqui atrás não tem o que mexer. Os opcionais dele são bem poucos, galera, mas é um mod básico, um modzão simples aí. Lembrando que tem a versão dele para o American Truck também, eu vou estar deixando na descrição do vídeo aí, né? Tem ali a luz de ré ali, ó, que você pode estar colocando ali também, bem da hora. É a câmera, né? Uma câmerazinha que parece bem só de enfeite mesmo, que ela tá aqui. Aqui no interior você pode estar colocando aí o PX, PXzão maroto. Aqui o GPS, tem algumas opções de GPS, tem algumas opções de volante. É, caso você use aqueles mods do Sisley lá da Oficina Steam, aqui dá para você colocar umas latinhas ali, pá. Também isso aqui é via mod do Sisley da Oficina Steam, mod de acessórios opcionais. Essa pode estar colocando aí, ó, colocando. Ah, vamos pôr o chapéu lá, né? Vamos pôr o chapéu lá aqui e tal. Então é isso aí, mano. Mais um modzinho da hora aí, funcionando de boaça aí no 1.37. Já com os vidros abrindo, a janelinha abrindo ali, pra você que gosta de andar com o vento batendo nos seus cabelos. E tem também o ronco, né? São várias opções de ronco aí. Tem o Cummins, tem o Detroit. Esse Detroit é bem da hora. Tem o Detroit GT 16. Bem show esses roncos aí. Ok? Eu vou estar deixando na descrição do vídeo download tanto pro FS2 quanto pro American Truck. Quem quiser baixar o caminhão aí, caminhão edit bem da hora aí, mano. Bem top. Então aí tá aí mais uma opção de mod pra gente jogar. E esse internacional, esse é show, hein? Esse tava fazendo falta no FS2. Eu tô pra caramba esse caminhão aí, mano. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vídeo rápido mesmo, Raiz Game, valeu, tamo junto. E eu fui.